Taturana. E depois de alguns meses, se eu não me engano foi 4 meses, que eu peguei sumi do canal, eu tô aqui de volta, eu retornei, isso mesmo, tô aqui, no mundo de Pokémon, que é habitado por criaturas estranhas chamadas Pokémon. Tá, cala a boca. Primeiro, qual o seu nome? Neo. New name. Pera aí, deixa eu contar as letras ali. Foda-se. Taturana não cabe, ó. Vai do jeito que dá, então. Vai ser Taturana. Não, Taturan, não Tatural. Taturan. Não! Aqui, filho da puta, vai! Isso. Certo, seu nome é Taturan, né? Yes. E achei meu rival. Meu rival. Vamos lá, rival. Meu rival vai ser o Gary, mas eu não vou estar inventando nome pro rival. Taturan. Ah, eu não vou estar traduzindo. Eu queria ter pegado a versão em português, mas como eu sou vagabundo, eu não procurei a versão em português. A gente tava aqui jogando o nosso SNES. Ó, oh, SNES. Tamo grandão. A gente vem aqui no computador. Aqui. E pegamos o Pokémon. Pokémon. Beleza. Descemos as escadas. Falemos com a nossa mamãe, que não é necessário. Sério, todos os garotos saem de casa um dia. Foi isso que falaram na TV. O professor Oak está aqui esperando. Ou algo assim. Vai se fuder que eu vou ler tudo. Eu tô tentando correr aqui, e no Pokémon Yellow nem corrida. Beleza, aqui é a casa do nosso rival, ali embaixo o laboratório do professor Oak, mas é claro que a gente foi pra grama. E é claro que o velho tarado vai vir parar a gente. Eu queria ter pegado a versão em português. Eu tenho certeza aqui. Olha, olha. O cara vai pegar o Pikachu. Esse é dos bons. Uma Pokébola só. Esse. O Oak é fodão, né? O foda é que ele deve ter um maquinho próprio lá só pra criar. Pera aí. Só pra criar Squirtle, Bulbasaur e Charmander lá. Porque o tanto de Pokémon que esse bicho trafica aí é. É foda. Isso aí, vamos pro teu laboratório. Pera aí, por que a gente tá indo pro teu laboratório? É só tu me dar a Pokébola. Por que isso? Ali tá nosso rival, o Gary. Vou, sei lá o que, foda-se. Agora vai ter aquele papinho de sempre lá, que a gente vai ter que escolher nosso Pokémon. E só tem uma Pokébola na mesa, então a gente vai lá e vai pegar ela. E meu som parece que tá estourando, mas depois eu abaixo na gravação. Ou aumento, sei lá. Cara, pera aí. Deixa eu mexer aqui no Options. Aí.
Volta agora. Então vamos pegar a Pokébola. Mas é claro que a gente não vai pegar essa Pokébola. Quando que essa Pokébola é do bonequinho querido dele. E ele não pode ver o bonequinho querido dele chorando, que ele vai lá e tem que dar a Pokébola pro bonequinho dele, filho da puta! Vamos lá. Calma! Come over here. Venha para cá. Meu inglês é muito ruim. Saturang recebeu um Pikachu. Give a nickname to Pikachu? Não, não vou dar nome pros meus Pokémon. Vou se fuder. Então. Encara aqui, ó. Vem. Quando a gente desce, a gente vai direto pra uma batalha contra o rival, que no caso é o Gary. Por causa que eu não tive criatividade pra colocar outro nome. O foda é que no anime o Gary é o Gary. E nos jogos o Reg é o E. E no jogos o Ash é o Reg. É que fez entender isso. Thundershock, vai. Isso! Tamo. Não ataca, bicho. Vai fazer eu perder. Dá um grow agora pra mim ganhar. Isso, Tail Whip, que não me defesa. Melhor ainda, agora eu ganho. Isso, tamo. Ganhei. Critical Hit. É? Que tá achando? Que tá achando? Eu sou grana. Upei pro 6 ainda. Upei pro 6. Aprendi o Tail Whip. Ataque de caldo. Eu sou bom, cara. Tá. Agora o Carvalho Taradão vai chamar a gente. Ah não, ele vai falar que o Pikachu não gosta de ficar na Pokébola. E ainda vai rir da nossa cara. Ou não? Eu falei que... Tá, o lance é o seguinte. Esse velho filho da puta, em vez de mandar o neto dele, ele manda a gente ir buscar a entrega dele. Olha isso. Tá, vamos lá. Piggy. É sério. Vocês vão tentar atacar um Piggy contra o meu Super Pikachu. Aqui, ó, pra vocês, ó. Thunder Shock na boca. E chupa. Ah. Dá-lhe Pikachu. É sério? Porra. E manda outro Piggy. Bom se fuder. Vamos lá. O som do jogo tá muito alto. Eu não tô com fone no meu ouvido, tô ouvindo. Que não. Sacanagem, o Piggy não morreu. Pô, aí não. Eu queria fazer o grupo do Reg, cara, que... Eu não sei o certo quais Pokémon são, mas é o Pikachu, Venossauro, Blastoise, Charizard e Espeon e Snorlax. Tá, eu não sei o certo, mas falei todos. Só que aqui não fica noite, no caso, e daí não tem como pegar um Espeon. Vou passar no centro Pokémon aqui, okay? Só de zoeira mesmo, que não é necessário, já que eu tenho um Super Pikachu. E ó, ok. Beleza, vambora. Vamos dar uma olhada no Pikachu. Olha, tá, ele não tá feliz. O lance aqui é que a gente pega o Bulbasauro, o Charmander e o Squirtle, respectivamente. E o... Pra pegar o Bulbasauro, o Pikachu tem que estar feliz. É foda. A gente pegou a parcela do Oak. Ou Carvalho. Carvalho para os mais leigos. Vamos continuar indo, descendo. Eu vou fugir dos Matinhos. Não, não vou fugir dos Matinhos porra nenhuma. Tá, eu já fugi dos Matinhos. Agora no último aqui vai... Eu falei.
Ah. Ninguém, filho da puta! Morra! Thundershock! Isso! It's super effect! Ha! O legal desse jogo aqui é que, como ele é do Game Boy Color, só não tô enganado, ele vai trocando de cor conforme a gente vai passando de coisa. É legalzinho até. Tá, a gente tá dando a parcela aqui pro Manolo. Tem um gato miando aqui. Puta que pariu, o bicho vai vir pra cá. Olha só, ele pulou em cima de mim, sai daqui. Olha só. Perdi o que que tava falando ali. Eu sei que o Garrett chegou na espreita ali, achando que eu não ia ver, mas eu vi ele. Tanto que ferrou. E ele vai dar uma enciclopédia pra gente. Não, tipo, não é o Pokédex, ele vai dar uma enciclopédia. Não é uma Pokédex isso aqui. Tá, agora, calma. Agora o Gary vai falar com a gente, que a irmã dele tem alguma coisa pra gente. E olha só, a irmã dele tem uma coisinha pra gente. Pena que é só um tom map. Sai daqui, bicho! Puta merda. O gato atrapalhou. Vamos lá. Bancas de musiquinha de jogo são bem legal. Talvez eu baixe elas e quando eu não esteja fazendo nada ou mexendo no Facebook e fique tocando elas. Deixar elas tocando de fundo assim. É bem provável que eu não faça isso. Só deixa eu ver uma coisa aqui, se eu recebi Pokébola. Eu não recebi Pokébola. Que lindo. Não! Ah. Vamos lá, sai daqui, gato. Não. Se os gatos começarem a arreganhar aqui, que é outro gato aqui, velho. Se eles começarem a arreganhar aqui, vai cagar toda a gravação aqui que já tá ruim. Não, sai do fio do notebook, filho da puta. Vamos lá pra cima mesmo. É pra cima que tem que ir, então vamos pra cima mesmo. Deixa eu ver aqui, deixa eu dar uma olhada. Olha só, é Pokédex, mano. Qual é o número do Pikachu? Olha só, o Pig é o 16. Deixa eu ouvir o choro do Pig. Tá, agora deixa eu ver o Pikachu aqui. O choro do Pikachu. Afinal, eu nem fui ver o que eu ia ver. Mas vamos fazer o seguinte, então. Aqui, subindo aqui, tem o Pokémark. Isso mesmo, Pokémark. E vamos comprar umas Pokébola. Puta merda! Eu tenho 3 mil aqui e me oferece 99 Pokébola por 19. Tá louco? Vou comprar 15 só aqui. Isso aí, cara. O negócio é o seguinte, Pikachu ainda não tá tão feliz, não tá tão, nossa, tá, não dá pra usar o Pokémon nele ainda, puta merda, e o gato voltou, vamos lá, aqui, eu vou capturar um Pig e um Monkey, de preferência nesse episódio ainda. Tá aí o que o Pika. Eu não quero um Pika nível 3. Porra. Pra um Pika nível 3 vai ser foda. Ó os cachorros, filho da puta. Puta merda. Vou gritar pra ele pra não ouvir os latidos. Ah, ah, seus trouxas, não adianta. Ah, ah, puta que pariu. Ah não, vai tomar no cu. Vou cortar isso aqui. O foda é que eu corto e o cachorro para de latir na hora. Eu vou capturar esse Pig aí mesmo aqui. Tô nem aí. Não! Filho da puta, tu vai morrer agora. Ele tem o Gust, eu vou capturar ele. Ele não vai morrer. Ele me deu um crítico. E tem Pokébola. Vai! Vai!
É meu, piguei. Puta merda. Eu tô só apertando o A aqui. Vamos tentar fazer do... do jeito que todo mundo tenta. Ou talvez a maioria. Ou a minoria. Mas tento. Segurar A e B junto e pra baixo. A e B junto e pra baixo. Vai. Olha lá. Olha lá. Que bruxaria é essa? Puta merda. Tô nem aí, o Capitão Pig aí. Vão se fuderem. Vão se fuder. Pig aí. Não, não quero dar um nome pra ele. Talvez quando eu chegar em Lavander, se for em Lavander, nessa versão, eu troque o nome dos meus Pokémon. Mas no momento não. E aquele gordinho ali vai ensinar um golpe futuramente pra um Pokémon psíquico que eu não tenho e não vou ter. E agora aqui nesse matinho aqui do lado, à esquerda de Viridian, tem um Nidoran. Fêmea. E é claro que eu não vou capturar. Vamos lá. Isso. Tá aí ele. É ele que a nação queria. Cachorro filho da puta. Não. Cala a boca. Merda. Vou cortar aqui logo que esse cachorro vai parar. Ah, nem precisou, parou. É só ameaça. Olha lá. É X, é A, B pra baixo. Ah, não, não rolou. Não mata o Pikachu, filho da puta. O Pikachu não pode morrer. Deixa eu usar o Pokémon no Pikachu aqui. O Pikachu não pode morrer, senão ele vai ficar tristinho comigo e eu não quero que isso aconteça. Pokébola. A e B pra baixo. Segura a e B pra baixo. Filho da puta. Tu vai tomar um Thunder Shock agora. Ele me deu um ler loucão ali. Tomara que tu morra com esse Thunder Shock, filho da puta. Tá, ainda bem que não morreu. Ficou paralisado ainda. Maravilha. Ele deu outro ler. Vai, Pokébola. Ai, B pra baixo. Ai, B pra baixo. Vai, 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 vai. Agora tem que ir. Tem que... Isso, lindo. Lindo. Maravilhoso. Espetacular. Na verdade não é tanto, mas... Foda-se, né? Capturei um Mankey, tô nem aí. Eu não quero dar um nome pros meus Pokémon agora. Eu não quero dar um nome pros Pokémon. Deixa eu ver como é que tá o Pikachu aqui. Deve estar tristão ainda. Aham. Até o final do jogo ele vai estar sorrindo pra mim. Eu espero. Vamos vir aqui no Poké Center. Esperar os pokémons. O legal é que a gente não tem que pagar nada pra recuperar os pokémons. Esse é o foda. E o legal é que a gente não caga também. Olha as bosta que eu trago aleatoriamente. O treinador não caga. É foda. Ah. Subindo aqui. Olha lá. Que lindo. Tá ali o velho. O velho tarado. Não, não é o Oak. É outro velho tarado. Então vamos falar com esse velho. Eu deveria ter vindo aqui falar com ele antes. Porque agora ele vai demonstrar para nós como se captura um Pokémon. Ele vai demonstrar capturando um Rattata. Olha lá. O velho usa Pokébola. Mas o Rattata escapou. É ruim! O cara das outras versões lá consegue capturar o... Qual é o nome do Pokémon? Nem lembro qual é o nome do Pokémon, mas ele consegue capturar o Pokémon dele. Então vamos ir para o ginásio! Isso mesmo! Mas é claro que a gente vai ser chutado daqui. Por causa que esse daqui é o oitavo ginásio, não é o primeiro. É o oitavo. Por que que ele tá aqui, então? Ah, mas... Então... Deixa eu ir pra frente do centro Pokémon aqui.
que eu gosto de terminar os vídeos aqui. Eu não quero que ele pule. Mas, então é isso aí, pessoal. Pera aí, eu tô falando que nem o Edu. Bom, então é isso aí. Quem vos falou foi o Mestre da Turana, então... Falou! Talvez eu volte, talvez não.